Coutinho falava que assim, você tem que ir até o imaginário para chegar ao real e voltar. Então você precisa dessa ficcionalização, da narrativa, para você tangenciar o real. E ele é sempre inalcançável. Para que fazer um filme? Essa é a pergunta que guia o longa-metragem Banquete Coutinho, de Josafá Veloso, o convidado da vez do podcast Matéria Bruta. O diretor fala sobre o processo de realização de seu documentário, enquanto ressalta as principais questões presentes na obra do cineasta Eduardo Coutinho. Para Josafá, a maior dificuldade no processo de criação de seu filme foi entender como encontrar a sua liberdade no meio das imagens e do modo coutiniano de contar histórias. Meu nome é Josafá Veloso, eu estudo documentário há alguns anos, sou historiador de formação e Banquete Coutinho é meu filme de estreia, é uma longa-metragem sobre o cineasta Eduardo Coutinho, um dos maiores documentaristas e cineastas, não só do Brasil, do mundo, uma potência de personagens e de histórias de vida que marcaram a história do cinema brasileiro. Filmes como Carro era Marcado para Morrer, Jogo de Cena. Então, o Banquete Coutinho tenta ver a obra do Coutinho como um grande, único filme. Que filme que seria esse? É uma espécie de arqueologia da autoria, que eu não inventei, mas é uma espécie de ensaio crítico. Olhar, tentar ver a obra do Coutinho com um novo prisma, que é meu, que é subjetivo, nada é categórico, né? Eu decidi fazer um filme sobre ele, estava em Cuba. E foi somente uma semente de uma ideia. Você vai regando essa ideia, ao longo dos anos ela vai se transformando. Então eu imaginava que eu poderia entrevistar só as mulheres que trabalharam com Coutinho, ressaltando essa dimensão feminina que já tinha nos filmes. Aí eu vi que as assistentes eram mulheres, a montadora era uma mulher. Em Jogo de Cena, nos outros filmes, as mulheres são preponderantes nos filmes do Coutinho, né? Elas contam melhor as histórias e se abrem muito mais. E isso o Coutinho constatou, vendo 100, 300 personagens. Ele entrevistou mais de 1.000 pessoas. Então eu tive a ideia em 2009. Em 2010 eu pedi para ele para fazer o filme, me apresentei. E só em 2012 que eu encontrei com ele. Nós não éramos amigos, não éramos próximos. Mas eu acredito que, assim, sendo muito mais jovem do que eu sou agora, eu acho que só um jovem faz o filme que eu fiz, porque muita fé no encontro, uma fé apaixonada. E eu tenho certeza que o Coutinho sentiu e foi ganhando confiança o nosso papo. E alguns segredos, que às vezes esqueci de falar isso em outros debates, mas assim, eu não sou um fumante inveterado, constante, mas eu levei cigarro para me fumar com o Coutinho, para que a fluidez da conversa fosse mais fluida ainda. Eu levei apenas mais 2 pessoas da equipe para estar com ele. Ou seja, eu tentei ser mais franciscano que o próprio Coutinho. Só tem eu, o câmera operando 2 câmeras e o operador de som. Então a intimidade que nós conquistamos naquele momento foi único. Para o Coutinho, o aqui agora da filmagem é absolutamente importante. Ao invés de ser digital, o Coutinho filmava como se estivesse queimando película. Tudo está valendo. Tudo está valendo. E tudo é dramaturgia. Vai acontecer? Vai ser uma conversa bonita? Esse é um personagem interessante, contraditório, trágico, como é que ele é? Então, ousadamente, pretensiosamente, poderia não ter dado certo o filme, mas nós tivemos momentos mágicos juntos. E fico muito feliz que esses momentos estão, entre aspas, eternizados no filme. O Coutinho era uma pessoa muito ranzinza, não se abria na sua subjetividade, que ele não gostava de transparecer, ele tinha ojeriza, gastação de artista, detestava essa palavra. Mas eu acho que pelo teor das minhas questões, das minhas proposições, eu acho que ele foi se abrindo, se dando. E assim, eu fiquei muito feliz que só a intuição que eu tinha por uma série de questões se concretizaram quando eu levei para ele. Questões que estavam latentes nos filmes e nas outras entrevistas, né? Então, quando terminou o encontro, eu que eu tive com o Coutinho, eu e os 2 da equipe, nós nos sentimos energizados. Nós sabíamos que tinha acontecido algo especial.
que não foi uma coisa só de conteúdo. Não passou 3 horas o cara do som assim. Nenhum momento teve de bode, de cansaço. É aquele raro momento que você tem um flerte, um crush, e você vai sair pra conversar e o tempo para, o tempo voa. É assim, eu pergunto várias vezes no filme, teria Coutinho feito sempre o mesmo filme? Que filme é esse? Porque assim, a partir do jogo de cena, é muito auto-reflexivo sobre essa questão da performance, os filmes dele. E eu tentei trazer essa problematização desde o Cabra Marcado para Morrer. Será que Elizabeth Teixeira, além de tudo, líder, batalhadora, uma grande atriz, não só em 64, quando Coutinho está filmando ela como atriz de fato, mas em 81, 82, quando ela está atuando para Coutinho e reconstruindo a sua personalidade e a sua personagem também. Então é um pouco assim, obsessão de crítica, um pouco obsessão de cinéfilo, quer dizer assim, com esse filme que a pessoa sempre faz e se repete. Tragédias, pais e filhos. Esse foi o filme que o Coutinho sempre fez. E filmes que são essas performances, que são atuações que não tem nada de falso. Não é sinônimo de falso, nem de errôneo, nem de um engodo, não é nada disso. Coutinho falava que assim, você tem que ir até o imaginário para chegar ao real e voltar. Então você precisa dessa ficcionalização, da narrativa, para você tangenciar o real. E ele é sempre inalcançável. O documentário não mostra o real. O cinema não atesta o real. Não é verdadeiro. É verdadeiro quando é uma história, é uma narrativa, é um olhar. Então eu acho assim, melodramas. Esse foi o filme que o Coutinho sempre fez. E o que eu levanto um pouco no filme, que é um pouco os filmes que o Coutinho gostava de ver quando eu era adolescente, os melodramas do Nicholas Ray, do Douglas Sirk. Então, histórias que envolvem maternidade, filhos, pais e filhos, fugas de casas, né? E para o Coutinho, assim, são 5 perguntas essenciais da vida. A pessoa nasce, se apaixona, casa, tem filhos, morre. Se morre, tem religião. Então, essa é o repertório de perguntas do Coutinho. São muito poucas, que no limite é o que resume a vida, na verdade. Nós fazemos muitas coisas, nossos currículos, né, no LinkedIn são tão grandes, mas as questões são poucas, na verdade. De onde você veio, a sua família, a sua crença, a sua cosmologia. O que que você acha que vai acontecer depois do fim? Antes de conversar com ele, eu já estava decupando os filmes na ilha, para que eu soubesse exatamente que trechos falaram com ele. E que o filme já tivesse uma montagem muito orgânica, como você sente. Quer dizer, ele fala, a impressão que eu queria que tivesse é que os filmes estivessem em volta de nós, e nunca fora. Ah, o jogo de cena, aí você vê o jogo de cena, ah, o jogo de cena, que interessante. Não. É como se o filme tivesse uma simbiose, as imagens dos filmes propostos, junto com a palavra dele. Uma organicidade ensaística, de uma fluidez musical mesmo, que o cinema exige. O cinema é um ritmo, passa no tempo. Então eu fui com um lapela em mim, um lapela nele, já imaginando que as imagens dos filmes iam estar sobre a nossa voz, em over. Então, depois do encontro com ele, eu fiz um corte guerrilheiro, era um corte de 3 horas, para levantar os parceiros, para apresentar, por exemplo, para o canal Curta. Um corte que era bem rebuscado e bem irregular, mas que já dava para sentir que era um filme. Então, ele já foi muito mais barroco. E era um filme muito mais experimental do que é hoje. Mas nós chegamos no equilíbrio entre o que seria um filme do Coutinho e o meu. Porque, por mais que a arte seja tão acostumada com a liberdade, conjugada com liberdade, você pode fazer tudo, quando você vai fazer um filme, os seus materiais que exigem, como eles vão ser arregimentados. Então, de uma maneira de dizer, o Coutinho que teve que montar o filme, quer dizer, eu não posso fazer com os personagens do Coutinho qualquer coisa. Então, eu tive que ter muito pudor, rigor, e encontrar onde estava o meu âmbito de liberdade. E o uso dos arquivos e da trilha sonora são esses momentos. Então,
eu tento fazer um filme de encontro coutiniano, ao mesmo tempo que o agenciamento dos arquivos é pessoal. O Coutinho não usava trilha, o Coutinho não usava vários arquivos para contar as coisas. Então é esse que é um pouco o equilíbrio entre fazer um filme do Coutinho, sem imitá-lo, sem ser um pastiche, ao mesmo tempo ser um filme coutiniano, mas original. E você só percebe isso de anos de trabalho e anos na ilha. Mas o Coutinho, muito difícil de montar. É um homem de imensas digressões, uma inteligência fulgurante e sensual, eu diria, e rara e eclético no melhor sentido do termo. Ele se apropriava dos mais diversos textos. E assim, desde muito pré-adolescente, Coutinho leu muito, é algo absolutamente extraordinário. Mas não era um leitor sistemático. Ele era, por exemplo, apaixonado pelo Walter Benjamin. Não quisesse você chamá-lo para o congresso benjaminiano anual, com filósofos. Ele não iria. Com medo de você pegar um calça curta no mundo dos conceitos, da abstração, que ele sempre fugiu. Coutinho trabalhava com concreto. E no encontro que eu tive com ele, todas as minhas perguntas foram na base do concreto. Tais cenas, tais personagens, tais citações que ele gostava, e eu sabia que ele gostava. Porque assim, o Coutinho era fechado, mas uma vez provocado, é tão uma transpiração do pensamento, os filmes dele, ele acabava se soltando, acabava respondendo essa provocação, né? E eu só levei uma pergunta abstrata. Por que fazer um filme, Coutinho? É a pergunta que eu abro a entrevista, não está no filme, mas está, ele responde no final do encontro, que é o final justamente do filme. Quer dizer, eu faço isso aqui para viver. Os filmes que eu faço, aliás, de serem sempre iguais, são filmes a favor da vida. Porque a vida não é mágica, os filmes são. Então, a razão primeira, uma razão vital para o Coutinho fazer o filme. E quando na pesquisa eu percebi isso, eu sabia que eu tinha que começar com isso. Por que fazer um filme, Coutinho? Ele fica resistente, mas ele vai soltando e ele vai crescendo, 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 para no último ato da fala dele, ele fala a resposta que vocês vão ver quando virem o filme. A única coisa que eu faço na minha vida que tem algum sentido são os filmes, pô. Ainda que o cinema acabe, pra mim, não tem mais nada pra fazer. Minha vida já está encerrada há muito tempo. Tenho um bom enfisema, 68, 78 anos. Uma vida pessoal muito complicada, a vida familiar, tudo é complicado, tudo, tudo. Então, não é assim não, porque é a arte, não é isso não. Talvez minha vida seja tão pobre que o cinema é rico por isso, não porque o cinema, a arte, não é por isso, não. Mas é uma coisa que você pode dizer, não é que eu vivo a vida deles, isso talvez ajude a pensar, há outras vidas, entende? Eu acho que isso daqui me ajuda a viver. E que os filmes que eu faço, se há alguma coisa dessas iguais, eles são filmes a favor da vida, sem ser. Você sabe, sem ser. E ao mesmo tempo eu odeio a celebração da alegria, sabe? Carnaval, essa coisa. Isso eu odeio. Porque a vida é dor e alegria, isso não é insuportável. O episódio chegou ao fim, mas a boa notícia é que o filme Banquete Coutinho está disponível no CurtaOn, no clube de documentários do canal Curta, que você assiste pelo Now ou pelo streaming tamanduá.tv.br. O Matéria Bruta é o podcast dedicado às artes e à filosofia. Entrevista por Daniela Nigri, edição de Juliana Zalfa, voz de Flávia Mano e assessoria de Francis Carnaúba. Em julho, no CurtaOn, você confere a estreia da série O Voto, a história das mulheres sufragistas nos Estados Unidos, que conta a árdua campanha travada pelas mulheres norte-americanas e inglesas pelo direito ao voto. Assista quando e onde quiser no site curtaon.com.br.